You came to this world to see what I've done, and it's fine. So come and let's start. I don't know what she's in there. As fadas, o buraco todo. Está irreconhecível. Fizemos no frango, vamos ficar fechados nela e depois abrir. Para aqui ajudar. Saltou. Queres mais um? Mais para trás, Rita. É, pintinhos! Olha, Vênus! Faz umas botinhas! Estás em cena, não é?